terço de nossas vidas. Durante o sono, nós crescemos, nos revigoramos, consolidamos a memória, nossos corpos e mentes se rejuvenescem. Da mesma forma que nosso trabalho, nossa vida familiar e nossa vida amorosa são importantes para nosso bem-estar. O sono também é crucial para nossa saúde e felicidade. Seu Fisher & Paykel Icon Plus foi projetado de fora para dentro para oferecer-lhe um CPAP compacto e elegante, que combina com o ambiente de qualquer dormitório. Sua combinação de estilo, inteligência e simplicidade ajudará você a desfrutar de um sono saudável. O equipamento inclui as seguintes partes e acessórios: um circuito respiratório, uma câmara de água, uma tampa da câmara, um info USB para registrar dados de sono e armazenar arquivos de música, um manual de utilização e cuidados, um filtro de ar avulso, uma bolsa de transporte. Consulte seu manual de utilização e cuidados para obter informações sobre advertências e precauções de segurança.